Aí, Ed, como é que está o humor ultimamente? Cara, tamo. Eu, particularmente, tô fazendo. Tô cobrindo o Big Brother aí, fazendo. Diz muito que você tem um negócio talento. Bom do Big Brother. Onde é? No YouTube? No Instagram, tô fazendo No Instagram, siga, @edgrama. Isso. Edgrama no Instagram, ele tá fazendo sacanagem. É muito bom. Você pode passar ou não? Ou eles derrubam trechos também? Instagram pode. Você separou ou não, Delário? Lógico que não. Os stories. Né? Vai te mandar no ar. É óbvio que ele não separou. Ele tá... Mas, ó, vou falar um negócio pra você. Vamos ver aí o trechinho. Tem? Solta lá. Não, eu quero saber o trecho no Instagram. Tem imagem? Vídeo? Coloca no stories. Só colocou a tela. Olha lá. Vamos ver aí. No feed. Vai lá. Isso aí foi comemorando que a saída da Carol Conká. 99% coloca no stories. Mas aquele 1% é vagabundo. Mas aquele 1% é vagabundo, safado, fazendo proposta. Cinco projota. Vem aí, mais um lugar pra tomar processo. Por que é processo? Não, porque eu tô xingando. É uma paródia do Wesley Safadão que ele chama o Projota de Probosta. É porque eu botei um nome. Agora foda-se também que eu falo no Instagram todo dia. Eu chamo o Projota de Probosta. Chamava Carol Conká de Carol Cocô. Bonito. A Lumena de Lumerda. Isso. Só leve. Piada é leve. Não, mas ó, leve, o Emílio falou, eu tava acompanhando de família. Né? Eu faço de família. Mas a sua rede social tava falando com a Paulinha, de repente eu vejo, tanto que o próprio Big Brother, Thiago Leifert, falou: meu, chama o moleque e os conteúdos que você tá fazendo na rede social agora passam no BBB. Exatamente. E um destaque é Carol Conká, porque poucos imitadores conseguem pegar, eles sabem, aqui a primeira deixa. Sim. Da onde que... Como é a Carol Conká? Ela tá... Carol Conká, você está feliz tá com a sua eliminação? Carol? Daniel Zuckerman, você é um merda. É isso quando mesmo. A mamacita fala, vagabundo senta. É isso mesmo. É isso mesmo. Quer fazer gracinha no jogo da discórdia? Comigo não, vagabundo cala a boca. Mamacita. Ela tem levemente um sotaque curitibano. Tem, levemente. E ela é vilã da Disney, bicho. Essa voz, quem tem é vilão. Cruella da Vila. Ela é chata. Tipo Cruella de Vil, chata demais. Ela é chata. Mas uniu o Brasil. Uniu. Né? Uniu. E os caras pegam pilha, né? Tanto que você fez uma zoeira com o Nego Di e o cara te xingou pra cacete. O Nego Di pegou pilha. Humoristas que pegam pilha. O Nego Di também foi mal, né, cara? Humorista triste. Cara, mas ele entrou numa vibe que totalmente errada. O maluco, se botasse qualquer pessoa lá, seria melhor do que o Nego Di. Porque ele não fez piada, não aproveitou o espaço. O Thiago Leifert falou assim: vamos botar um palco pra você fazer stand-up aí na tua festa. Ele falou: não, não quero. Ele tem aquele negócio de fazer aquela voz que ele faz, que é até... Guri. É, que é até uma imitação do Poderoso Castiga, tá ligado? Que ele faz um negócio assim, os guris, tamo aqui, Rio Grande do Sul. Aí eu fiz um vídeo, quando ele foi eliminado, estourando champanhe, falando: o Brasil está feliz novamente. Aí ele tava assistindo, passou no programa isso. Isso. Agora. Aí ele tava assistindo, fazendo uma live. Eu falei: esse é de gama aí. Esse é Edgama, esse gordo do pinto pequeno. Eu vou comer você, Edgama. Eu e os guri. Tu aparece aqui em Porto Alegre. Que a gente vai te comer. É isso.